Sejam bem-vindos ao Pão Nosso de Cada Dia. A você que me ouve, em casa, no trabalho, na rua, obrigado por permitir que a TV A Caminho da Luz, que eu, entre na sua vida. Não com o objetivo de mudá-la, nem ditar uma regra, olha, faça isto, aquilo não, não. Esse senso de falsa moralidade nunca levou o religioso a lugar algum. O objetivo do Pão Nosso é juntos construirmos um pensamento à luz do que o Espiritismo nos oferece. Estamos iniciando o Pão Nosso de Cada Dia comigo, André Luiz Chiarini Villar. E ao longo de toda a semana estamos vendo frases de minha autoria contido no livro Passos de Luz, volume 3. A frase de hoje está inserida no capítulo 5, Faróis. Hoje, você é convidado a iluminar e auxiliar a muitos que batem à sua porta. Sejam eles os familiares, os amigos ou pessoas desconhecidas. A cada auxílio de que for portador, permitirá que outros se tornem faróis. A partir da sua dedicação. Por muitas vezes e repetidas vezes, eu não digo, eu afirmo que o exemplo arrebata. Enquanto a fala, ela constrói uma opinião, o que também é importante, o exemplo, ele arrasta. E ele nos convida a juntos preocuparmos com o que não preocupávamos. Agirmos com o que não agíamos e lidarmos com o que desconhecíamos. Nesta mistura de responsabilidades e deveres perante a própria consciência, em primeiro lugar, vamos deixando as diretrizes do nosso amanhã. Vamos escrevendo o que colheremos no amanhã. Ser um farol não é ser um Chico Xavier, Mahatma Gandhi, Francisco de Assis. Não significa isto. Mas é as pessoas verem quem era o André, como ele agia, como ele lidava e como ele está. E as pessoas poderão fazer uma análise. Se o André conseguiu, se o André venceu, se o André superou, se o André conquistou, eu também conseguirei, eu também conquistarei, eu também farei. Todos somos capazes de superar. Basta vontade, basta disciplina e comprometimento. A pessoa que não vence não é aquela pessoa que sabe pouco, ou aquela pessoa que desconhece muito, mas é aquela pessoa que persiste pouco. Persistimos ou desistimos fácil? Quando queremos muito algo, nós não corremos atrás? Uma namorada, um emprego, a faculdade. Quando queremos verdadeiramente, não concentramos? Por que que com a nossa evolução, há dias, não, hoje eu não vou fazer nada, não vale a pena, não, não é comigo. E abandonamos o barco. Felicidade, paz, alegria, todos queremos. Mas há um preço a se pagar. Determinismo, discernimento, enfrentarmos as lutas face a face, sem esmorecermos na primeira trombada que a existência nos oferece. Não existe vida fácil. Materialmente, um pode ter facilidade. Para quem não é doente, tem uma facilidade acolá. Mas as dificuldades em família, as dificuldades no trabalho, as dificuldades na sociedade, todos nós enfrentamos. E quando enfrentamos com serenidade, com amor, firmes para aquela jornada, melhor lidaremos com os problemas que nos chegam. Esta é uma mensagem de reflexão
Pensemos nisto, mas pensemos agora.